tudo que a gente já tem marcado. Final de março a gente vai estar em Campinas e depois de maio a junho em São Paulo. E depois a gente tem aquela temporada de agosto até novembro pra Nordeste. Nossa, então isso a gente já tem trabalhando todo, Manu. Gente, vai bombar esse ano. Vai bombar. A Organização Mundial da Saúde declarou que a evolução do novo coronavírus chegou ao status de pandemia. A doença passou de 9.300 em 20 países. O vírus é uma variante do coronavírus, mas se sabe muito pouco sobre ele até agora. Ao todo, 118 mil pessoas já contraíram a doença ao redor do mundo. Vários eventos internacionais foram cancelados na Europa e nos Estados Unidos. Teatro, como vou? Ah, mas aí você vai fazer teatro pra quem? Ninguém tá indo pro teatro, não. Ah, mas a gente tem que tentar. Vamos parar de fazer? Ah, tem... sei lá, dá um tempo, né? Não, mas tem que ter outro jeito. Tem que ter outro jeito, sei lá. Me dá essa faca aí. Tem que ter outro jeito. Uma outra maneira. A gente tem que se reinventar. Isso é verdade. Isso é verdade. A gente tem que se reinventar. Sei lá, uma outra perspectiva. No caso, eu tô sem perspectiva. Sei lá. Tem que... Vamos tentar entrar em agências, publicidade e dinheiro. Antes já não dava? A gente tem um monte de contato. Eu preciso entrar nessas agências. De repente a gente pode, sei lá, fazer nossas coisas e jogar ali na rede e ver no que dá. A gente não tem seguidor. Eu vou aprender a fazer malabares. Fazer na rua. Você já fez isso? Não, mas é uma opção. Eu já vi tanta gente fazendo, né? Gente que não consegue fazer direito fazendo. Eu acho que vai ser uma boa. Mas, sei lá, a gente tem que fazer algo parecido. Ou tentar chegar perto do que a gente fazia antes, sabe? A gente já trabalhou tanto com isso, já trabalhou tanto pros outros. Por que a gente não faz o nosso? Sei lá, pega alguma câmera, bota num lugar, faz de outro jeito e lança, cria umas histórias. Vamos fazer isso, pelo menos a gente que tá fazendo, né? É, isso é verdade. Esse agente tá bom, hein? Uhum. Tem que comer com moderação, porque se não acaba, a gente vai comer o quê? Só manteiga pura.
disseminação do coronavírus, mas que a palavra pandemia deve ser usada. Máscara. Use sempre. Use bem. Troque a máscara a cada 2 horas ou sempre que ela ficar úmida. Assim você garante a sua proteção. Foi confirmado poucos dias depois da OMS declarar a emergência global. Ai, eu não aguento mais, a TV só fala disso. Ai, usem máscara, não encosta nas pessoas, lava tudo. Eu não tenho nem mais dinheiro pra comprar, a geladeira tá vazia, sem perspectiva de nada. Calma, relaxa. Como é que relaxa? A gente não tem dinheiro pra nada. Fica tranquila, vai dar tudo certo. Já tá acabando. Tá nervosa? Faz um mantra. Ó, Zengodar. Ai, você tá quietão.
não aguento mais ficar aqui fechado, confinado, tem que usar máscara, eu não aguento mais, amor. Calma, tá todo mundo no mesmo barco. O mundo todo tá assim, o mundo parou. Não é com você. E ó, e essa pia que não para de pingar? Não tem conserto não? Eu quero ir embora, eu quero ir embora. Com essa aí, eu vou embora. Vamos revolucionar a história do teatro. Vem cá, onde tu arrumou isso? Ai, vamos ver. São os cabelos. Tá soltou no teatro? Olha. Qual foi o brechó que você achou isso? Olha aqui. Deixa eu ver. Ser ou não ser? Linda. Né? Olha. Com mais ideias, hein? A gente faz a gente chegando e Dom Pedro II declarando a dependência. Falando? Declarando. Declarando. A dependência do Brasil. Não, mas peraí. Não, quem declarou a independência foi Dom Pedro I. Claro que não. Foi Dom Pedro II. Primeiro? Ai, cadê o celular? Calma. Não, tudo bem, ninguém lembra mesmo. Primeiro, segundo, terceiro. Tem Dom Pedro III? Não, esse foi o João. O João VI. Sexto. Mas esse era o pai da Carlota Joaquim. Ai, meu Deus. Calma. Vamos, pelo bem de todos. Isso. Felicidade geral da nação. Digo ao povo que fico. Tá, e quem vai fazer o Dom Pedro II, o primeiro? Quem? Eu. Não, vai ficar horrível. Vai ficar horrível. É teatro experimental. A gente tem que... Eu curimo. Faço os dois. Será que tá gravando? Tá gravando? Vem. Vim de uma terra distante, onde o sol bate ao meio-dia, para falar com o imperador. O imperador está te esperando ansiosamente. Por favor, por aqui. Olha! Saiu nossa peça online. Vamos ver. Não, mas peraí. A gente tem que desligar o celular. Não, a luz tá ruim, não tem som, não tô me ouvindo. Cadê eu? Não tem cor, não tem nada. Ah, obrigada. Muito obrigada. Eu tava toda animada. Mas a gente tem que falar. Mas olha, fica tranquila. Teatro experimental é assim mesmo. Vai que rola, né? Mas duas visualizações é pesada. Pô, nossa, tá muito ruim isso aqui. Isso, boa, vai. Olá, eu sou a Manuela Santana e tenho 25 anos. Olá, eu sou o Gabriel de Almeida, tenho 27 anos e sou ator de teatro. Não, que de teatro? É, ator teatral, ator de teatro, não é não? É. A gente tá fazendo pra teste de câmera. Ué, mas não é câmera de teatro, vídeo, teatro, não é teatro? Não, não é vídeo, é vídeo. Teatro é... Aí não. Tem teatro que é vídeo e vídeo que faz teatro. É isso, pô. Isso aqui que a gente tá fazendo é um teatro-vídeo, mas não... Ai, esse barulho. Não, vamos lá. É o que temos pra hoje. Tá. Vai. Olá, eu sou a Manuela Santana, tenho 25 anos. Não, volte. Isso aqui. Calma, respira. Então vamos lá. Tu fala, vai. Eu sou a Manuela Santana e tenho 25 anos. Eu sou o Gabriel de Almeida e tenho 27 anos. Caraca, vai ficar ótimo isso. Vai! Olá, eu sou a Manuela Santana e tenho 25 anos. Olá, eu sou o Gabriel de Almeida e tenho 27 anos. Somos atores e somos... Tá, eu sou o Gabriel de Almeida e somos do Rio de Janeiro, tá? Não, é. Vai. Olá, eu sou a Manuela Santana e tenho 25 anos. Olá, eu sou o Gabriel de Almeida e tenho 27 anos. Somos do Rio de Janeiro. Não, somos de São Paulo. Não, somos do Rio de Janeiro. Não, somos de São... Tá, somos do Rio, mas como a gente tá mandando pra isso, vai ter que ser São Paulo. É, você que vai pagar a passagem, então? E eu sempre indico para todas as minhas amigas. Esse gloss vegano são os melhores. Mônica, vai querer um queijinho? Caraca, cara, eu tô...
Não tá vendo que eu tô gravando? Não, não é produto vegano? É um queijinho vegano, vai querer? Queijo nem é vegano. É sim, produtos veganos, queijos veganos. Pare de comer carne. Coma logo o seu queijinho vegano. Coma. Sei lá, tem que sair pelo menos 2 minutinhos, aproveitar, acorda cedo, aproveita que não tem ninguém na rua, dá uma saída, fica 2 minutinhos na rua e volta. Se aparecer alguém, pelo menos eu vou ver alguém. Sou artista, preciso ver gente. A imprensa, a mídia, exagera, é isso, fica mexendo nos dados, ó, não dá pra acreditar em tudo, não dá. Tem gente correndo, é um fato, cara. Você tá negando. Não. Para com isso. Não. Fiquei esse tempo todo dentro de casa porque eu acredito que tem um negócio sério acontecendo. Eu só tô desabafando, jogando pra fora aqui e falando que eu preciso pelo menos sair pelo menos 5 minutos. 5 minutos. Eu preciso sair. Que isso, cara? Olhando pra essas paredes aqui. Pô, a gente não nasceu pra ser preso, pra ficar confinado. Não nascemos pra isso. Não dá. A gente tem que, sei lá, vamos olhar da varanda. Se tiver gente na rua, a gente não sai. Mas se tiver vazio, a gente vai dar um mergulho e volta. Só pra limpar a água salgada, limpar tudo. Vamos lá, amor. Não dá pra ficar aqui. Eu preciso ver gente. Se tiver 2 pessoas, eu olho de longe, assim. De longe. De máscara. Tá. Mas mergulho sem máscara, pelo amor de Deus. Não aguentava mais. Tinha que sair. Bota a máscara. Tô botando. Tá levando álcool em gel, né? Tô. Tira a máscara, né? Olha isso! Precisando. Se a água estiver gelada, eu não vou mergulhar, hein? Ah, duvido. Me encheu o saco pra vir na praia pra mergulhar. Você vai mergulhar sim. Até se tiver gelada. É. Mas você vai primeiro. Sem trabalho, mas... estamos em Saquarema. Perspectiva. Cultura presente nas redes 2.